Já acordou, neném? Já acordou? Agora, acordou primeiro que o galo do vizinho hoje, hein? Bateu o recorde. Já tá mexendo no celular. Lá que saiu um pouquinho, cara. Deita aqui. Você sabe que você precisa descansar, né? Pra ficar contando esse horário, não. Você sabe disso. Você sabe e não colabora. E agora tem que descansar por dois. Não se esqueça disso. Tá sentindo alguma coisinha? Como é que tá aí? O meninão, ou a meninona, dando muito trabalho? Cada dia mais linda essa barriga. Descansou muito bem essa noite? É mesmo? Mas isso é normal? Isso é normal? Não é melhor a gente dar um pulinho lá no médico não, pra ver se o bebê tá bem? E por que que você não me acordou? Eu já te disse pra você me chamar ou me acordar a qualquer momento. Podia ter feito um chazinho, alguma coisinha pra você beber, pra você tomar. Te ajudar a tomar um banho. Pra relaxar o corpo. Até mesmo ter deitado ali naquela redezinha que você gosta. Ficar olhando o céu. De madrugada, igual a gente fez aquele dia. Mesmo. Então tá bom. Se você diz. Preparar teu cafezinho lá. Dá um beijinho nele. Dá um beijinho em você. Agora nesse bebezão aí. Olha, tá chutando, hein? Tá chutando a criança. Chutando mais que o Roberto e o Gabigol junto. Atacante nato. Aí. Sabe o que eu tô achando que tá acontecendo? Ele tá se vingando, aqueles negócios que você comeu. Aí tá chutando sua barriga de raiva, querendo sair logo. Não tá aguentando tanta coisa misturada na barriga. Pra ele lá, tadinho. Essas baboseiras aí que você tá comendo, só falta comer tijolo. Vou fazer um cafezinho, tá? A gente beber. Bom dia. Ai, que sol lindo. Ei, que tempo maravilhoso. Toma. Tá quente, viu? Esse tá bom de açúcar. Tá. Pra você ver. Até começar a gostar de café, eu comecei por conta sua, por culpa sua, por influência sua. Pra vir uma mulher pra gostar de café igual tu. Misericórdia.
Achava que não, ninguém superava meu pai, mas você conseguiu, parabéns. Dona do café, cafeteira. Senhora Café. Teu filho vai estar com cara de pilão quando nascer. Tanto café que você toma. Quem? Quem? Ah, Debbie. Cadê? Caraca, tá bonitão mesmo, ó. Olha, olha isso aqui. Pô, a qualidade da foto também, filho. As edições, ó, o cenário. Impecável. Não tá aquelas fotos super editadas, tá ligado? Sem naturalidade, tá realmente muito bom. Muito real. Sério? Não, pior que a gente tava até conversando, né, sobre isso um tempo atrás. Já tá na hora de fazer o nosso mesmo. Momento tudo bem. Pior que a gente não tem nada marcado pra hoje, né? Acho que hoje mesmo dá, só tem que ver se tem roupa pra foto, né? Pra sessão. Ah, então. Acho que é a entrega do Mercado Livre. Então tá ótimo. Vamos hoje mesmo. Comunica ela aí, tudo direitinho. A gente vai. Ah, deixa eu só atender lá a porta. Ué, tá assim ainda? Se veste logo aí, pelo amor de Deus, cara. As coisas têm que chegar rápido, você sabe? Ensaio de foto demorado. Se precipitou o quê? Como assim cancelar, mano? Claro que a gente vai. Cancelar assim, faltando um pouquinho de tempo. Mas por que você não quer mais ir? Até minutos atrás tá tudo animadinha, pô. Aconteceu alguma coisa? Que carinha é essa, mano? Que carinha é essa? Tá chorando? Responde, mano. O que você tava pensando, hein? Quando eu entrei no quarto. Fala, paixão, tô aqui. Não me deixa assim ansioso. Olha aqui pra mim. O que que foi? Ai, falhamos. Falei em que, B? Você ouviu as coisas que você acabou de falar? Vem cá. Tendo aqui no colo do seu. Tendo aqui no meu colo. Olhe bem aqui nos meus olhos. Bem no fundo mesmo. Você prestar atenção no que eu vou te dizer. Olha aqui. Você vai ser uma mãe maravilhosa. Na verdade, tu já tá sendo uma mãe maravilhosa. É impossível que nosso filho não goste de você. Isso é impossível mesmo. O médico já disse que você e o bebê são bem saudáveis. Se acontecer do seu leite não ser o suficiente, tem várias formas. Te cumprimentar. E não importa o tipo de parto, sabe? Você não vai ser menos mãe por conta disso. Eu vou estar lá.
do seu lado, até o último segundo. O mais importante é que você e nosso bebezinho fiquem bem. Eu conheço você. Você era minha melhor amiga. E hoje você tá realizando meu sonho. Tá montando uma família comigo. Tá morando junto comigo. Tá me evoluindo cada dia mais juntos. Tamo aprendendo. Tamo nos amando ainda mais. E eu conheço bem você, mãe. Eu sei a mulher que eu tenho. Eu sei a mulher que você vai ser. Quando ser mãe. Que pergunta é essa, vida? Mas é claro que sim, B. Você é literalmente toda atraente. Por completa. Até com esse barrigão lindo. É, você tá linda. Você é uma grávida maravilhosa. Muito linda. És muito linda. Olha aqui pra mim. Desvia o olhar não, mano. Olha pra mim. Você acha que eu fiquei contigo por conta do teu corpo? Você sabe que não. Eu tô com você por quem você é. Seu jeito me encantou. E vai continuar me encantando cada dia mais. Independente de qualquer coisa. Eu te amo e pra sempre vou te amar, mozão. Você é a mulher correta, a mulher certa que encontrei pra minha vida. E eu a melhor mãe. Continua contando comigo. Por tudo. Para qualquer coisa, qualquer ocasião. Eu sempre vou estar ao seu lado. Você me promete que vai ser menos exigente com você? Você tá grávida, B. Toda essa mudança no seu corpo é super natural. Até esses medos, inseguranças, ansiedade. Tudo isso faz parte. Mas eu vou sempre estar aqui pra te confortar ao máximo. E passar por isso, por essas etapas todo momento junto contigo. Você nunca vai estar sozinha. Sempre vai ter seu homem aqui. Vem aqui pra tudo. Tudo mesmo. Ainda tem seus pais. Né? Seus sogros. Principalmente sua sogrinha que não para de perguntar se tá se alimentando direitinho. Pai, filho. Se minha mãe souber que você tá com isso. E você não tá se alimentando muito bem. Sabe que ela vem aqui imediatamente, né? Porque aquela ali, filho, é a segunda mãe que Deus deu pra você. Sinceramente. Eu tô querendo até fazer um estoque de papinha lá pro nosso futuro filho. Isso aí pra você ver. Você acha mesmo que você não fosse uma mulher incrível? Maravilhosa. Você iria receber tudo isso? Você é perfeita, garota. Se por um acaso vir a falhar em algum processo, eu ainda vou estar aqui pra te ajudar. Tamo junto nessa. Somos uma família.
Estamos juntos para qualquer ocasião. Você era minha melhor amiga. Agora você é minha mulher. Uma mulher que eu pedi a Deus pra ter esse futuro. Eu, você e esse bebê aqui. Nós três. Pra sempre. Agora vamos. Se veste aí rapidinho. Vou tirar o carro da garagem. E já vai indo. Combinado? Combinado? Então tá joia. Ó, oh, tá chutando na tua barriga aqui já. Tô ansioso pra sessão. Ah.